E a quatro lá da Tovite Candomba, né? O atina o vinte que não atua com o norte mais de novo. E o vinte na tira do aqui, o ataque ali da Indomba, que é de velho. A lá que a gente vai doer, vai doer. Não! Cavalo tá em dia. De novo! De novo! E se não para dar dom para o trigão, se não dar dom, eu abordei o equidão, que não dá para dar dom para dar virou, e o olhar tem dar que não tem, é que você dá pé de rir. Ai, que agora eu vi me quis de cavalo! É cavalo Orvalho do Mato! O Edson não vai ver. Vixe, não vai partir. É o quê? E o. Como é que fala o portão? Como é que é o futebol que fala? É. É o árbitro do futebol agora. Vai. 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 É o vai. Teve vai no Corinthians hoje. O Corinthians jogou hoje. Jogou o Corinthians. Quem sabe quanto foi o Corinthians hoje? 0 a 0. 0 a 0. Então roubaram de nós. Não teve vai. Ó. Siga. Cadê? Ó, vai. Vai aqui pro americano. Daqui a pouquinho o povo vai vaiar nós. Ó, vai, vai. Cadê a. Não tem replay, deu? Não filmou? É mentira se não filmou. Mentira que você não filmou. Perdeu. É que se não, Fernando, forte. E o Kixinai, a gente foi no Vir. Aí eu fui na Adicina e o Balachimantri. E o Iwer, a gente foi na. É, eu acho que eu vou falar em brasileiro, é melhor, vocês entendem melhor, né? Gente, agradecer esse monstro das arenas, dele pra Rio de Brito. Quero agradecer meu patrão, Celso Lopes. Rapidinho, pra agora, pra grande final. Eu quero agradecer os meus patrocinadores. Esteve com o Bico Doce, mas o patrão do Bico Doce mesmo é o Celso Lopes, presidente da Câmara. Eu quero agradecer a Rural, Agropecuária do Rizama, troca de óleo do meu amigo Carneiro, Natan Bizuca, Colorado West Country, Super São Luís, da minha amiga, a Giane, minha amiga, e o Gilberto, restaurante do meu amigo Tião lá da Cabana. E também ao Dr. Copley, Dr. Eduardo, ali do retorno, a clínica do Ratinho, restaurante Brulé, e agradecer o Chapa do bairro, grande amigo Rico Doce, a Zezé Moda, a família Garantita, enfim. Agora, vamos embora. Eu quero deixar uma mensagem curtinha, que rapidinho temos tempo. DJ, pode fundir para os pedir, rapidinho. Agradecer a família Nobiato. Amanhã, aniversário da Ana e da Flavinha no Biato. Gente, na hora que eu terminar, você bate sal de palma, que eu vou embora. E até o ano que vem.